E aí, pessoal, tudo beleza? Sejam todos bem-vindos ao meu canal. Mas antes de dar início, vamos refletir? A frase de hoje é esta. Bom, o assunto de hoje é consideravelmente interessante. Vamos lá? Você tem tablet de 27 polegadas com tamanho médio de 19,5 cm de largura por 12 cm de altura? Sente dificuldade para assistir filmes pelo fato de ter de ficar o tempo todo segurando a mão? É meio cansativo, né? Então você aprender agora como fazer um suporte utilizando cano de PVC de 25 mm. Então fiquem ligados, pois é essa a ideia da aula e também uma dica do dia. Atenção para os materiais necessários. Aproximadamente 2,5 metros de cano PVC de 25 mm. Isso pode variar um pouco, dependendo do seu corte. Uma serrinha de corte. Régua, caneta, pincel para marcar. Caso sinta necessidade, cola de cano, mas é opcional. Você também irá precisar de 8 curvas de 25 mm, 6 T's e 2 tampos, ambos de 25 mm. Recorte o pedaço de cano nas seguintes medidas: 4 pedaços de 20 cm, 2 pedaços de 25 cm, 5 cm. E, para aproveitar o embalo de corte, reserve 12 tocos com as medidas aproximadas de 5 cm cada, que serão usados como emenda. Para cortar 12 toquinhos de PVC no tamanho aproximado de 5 cm. Isso pode variar, porque eu não fiz o teste total de 5 cm. Mas pode ser que dê uma diferença em alguma coisa, aí só recorta. Faz o corte a um, faz um teste, vê se encaixa certinho. Vamos dar continuidade. Modo de montagem da primeira parte. Primeiro pegue duas curvas, conecte-os em um cano de 20 cm paralelos. Conecte os dois canos de 25 cm nas curvas. Conecte dois T's a um cano de 20 cm e, em seguida, conecte os T's aos dois canos de 25 cm, deixando assim, como podem ver na imagem. Conecte duas curvas para baixo aos dois T's, como podem ver na imagem. Certifique-se de que o retângulo esteja inclinado, colocando sobre uma mesa. E não certifique-se de estar mais ou menos retinho e tal. Então já está montada a parte traseira do suporte. Rapidinho. Agora vamos montar a parte frontal. É um pouquinho mais complicado. Presta atenção. Primeiro você pega um cano de 20 cm e conecta dois T's. E em uma das pontas, encaixa duas emendas de 5 cm, paralelas uma à outra. Conecte os dois últimos T's ao último cano de 20 cm. E nas pontas, conecte quatro emendas e anexe-as aos dois T's montados anteriormente. Encaixa uma na outra. No meu caso, eu deixei uma ponta sem emenda, mas não faz diferença desde que você siga este tutorial. Pegue duas curvas e conecte duas emendas nas pontas, sendo uma em cada curva, e anexe aos T's em direção esquerda para direita, na ponta esquerda, e direita para esquerda, na ponta direita, como você pode ver na imagem também. Conecte duas curvas, ambas direcionadas para cima, nas duas curvas já conectadas. Para cima, né? No caso ela vai ficar duas pontas.
Então, ele dá sustentabilidade e similar aos cabos. Conecte duas emendas no campo e anexe nas duas curvas. Pronto. Você só vai conectar os dois campos nas curvas, né, que eu já faço assim, que estão entreabertos, e está pronto. Aí, para finalizar, você vai encaixar uma na outra, que é a parte traseira com a parte dianteira. É esse o passo a passo. E o legal desse suporte, você poderá transportá-lo para qualquer lugar. Depois poderá desmontá-lo e montá-lo novamente. Mas claro, se você colar, não terá essa possibilidade. E por falar nisso, caso queira mesmo colar, basta colar as emendas umas às outras, usando a cola de cano mesmo. É um tutorial bem rápido, espero que dê um bom minuto aí. O tutorial é esse, pessoal. Gostaram? Se sim, por favor, dê o seu joinha e comente. Se não gostaram também, sem problema. Dê o seu negativo lá e se quiser dizer o porquê, alguma crítica, sugestão, estou aberto. Muito obrigado pela sua visualização e até a próxima. Fui. Que Deus lhes abençoe.